que é o ChatGPT? Como que ele pode mudar o seu dia a dia? Entenda agora no Cashless. Mas é isso, Bruna. Cashless 2023, a gente começa com o ChatGPT. Vamos lá. Todo mundo está querendo saber o que está acontecendo com essa nova ferramenta, né? Está todo mundo super curioso. Até porque ela atraiu mais de 1 milhão de usuários agora em poucos dias, né? Atraiu também o interesse da Microsoft, né? Que fez um aporte muito relevante. Vem sendo considerado, né, como grande rival da Google. Então está todo mundo querendo saber dessa ferramenta, dessa tecnologia. O nome, se a gente for dar para ele, né? O transformador generativo pré-treinado, ele não quer dizer muita coisa, né? Parece muito sofisticado para, na verdade, você chamar ele de um robô virtual, né? E ele conversa com o teu usuário. Mas mais importante do que conversar, que é o que, enfim, outras inteligências artificiais já conseguem fazer hoje em dia, é que ele levou isso para um outro patamar mesmo, né? Ele já começa a executar tarefas por escrito, ele já começa a fazer resumos de texto, ele já cria poemas, né? Ele tem, né, um range bem mais sofisticado do que a gente já tenha visto hoje em dia com ferramentas de inteligência artificial. E ele é treinado para interagir, né? Para você ter uma experiência muito próxima com o que você tem numa conversa entre humanos, né? Numa conversação humana. Então, quando você olha o que ele pode fazer e a experiência que ele gera, as pessoas começam a imaginar, falam, poxa, esse é o próximo passo mesmo, né? Porque ele vai desde uma ideia de redigir uma petição judicial, e que eu imaginei, a gente vai falar sobre isso hoje, mas, né, o quanto isso já gera ameaça para os advogados, até o ponto de ser assim, um agente de turismo, né, fazendo roteiros, né, dando sugestões de lugares para você conhecer. Fora o básico, né, que é traduzir de e para qualquer tipo de língua que você consegue imaginar. Então, é muito, muito sofisticado em relação ao que a gente tem visto até hoje. Por hora, ele não é pago, né, o que tem aumentado o frisson, e isso tem uma lógica, né, tem um sentido para isso, né, porque o programa ainda está em fase de teste, então a ideia é você ter o máximo de feedback possível de todos os usuários para você conseguir desenvolver essa ferramenta. E a origem dele não podia ser muito diferente, né? Ele foi desenvolvido pela OpenAI, mas não só pelo Sam Altman, que é o principal executivo, mas também pelo Elon Musk. Isso já faz algum tempo, o Elon Musk já saiu da companhia, ele achou que teria algum tipo de conflito com a Tesla. Ele saiu em 2018, mas ainda assim ele está por trás de toda essa discussão e ele já vem falando sobre inteligência artificial tem bastante tempo. Inclusive a gente vem falando de inteligência artificial há muito tempo, então vou aparecer aqui os videozinhos para clicar. Mas o que causou muito do frisson, muito do, né, de vez em tecnologia tem isso, né, no mercado de tecnologia às vezes aparecem as coisas que são da moda, mas o que tem feito o ChatGPT tomar uma proporção um pouco diferente e criar um ânimo um pouco diferente, uma expectativa maior, é o fato de que as aplicações dele são muito óbvias para o usuário mais comum possível. Ele é muito fácil de usar. Estão aparecendo análises das aplicações nos setores mais horizontais imagináveis, desde uma criança pedir ajuda no dever de casa, até o que você falou, né, de advogado pedir para fazer a primeira versão de uma petição, uma redação. Obviamente, todas essas aplicações também geram preocupações, a gente também vai falar disso. Mas à primeira vista, o diferencial que ela tem tido, né, que o ChatGPT tem tido, é essa aplicabilidade muito abrangente, com resultados que, apesar de ter suas limitações, com resultados bem mais elaborados do que versões anteriores de robôs do tipo. E aí isso tem a ver um pouco também com como a tecnologia foi construída, como os engenheiros montaram. Ele é o mais próximo, né, o produto hoje em dia mais próximo de conversar de uma forma mais próxima da humana mesmo, de uma interação que pareça um pouco mais orgânica. E aí um professor da Unifesp chegou a ser entrevistado para explicar um pouquinho, e ele disse que o diferencial do ChatGPT é porque foi usada uma técnica que ela é usada para absorver como a linguagem funciona, que é o que eles chamam de reforço de aprendizado por feedback humano. Então, não é o único que usa, inclusive, especialistas da área falaram que o diferencial do ChatGPT, na verdade, foi ter aberto ao público primeiro. Então, se você for ver Google, se você for ver as outras empresas de tecnologia, eles também estavam trabalhando em tecnologias semelhantes, mas o ChatGPT foi o primeiro, começou gratuito, que nem você falou, e o fato, assim, muito porque quer usar a interação com as pessoas para melhorar essa tecnologia de aprendizado com as interações. Então, inclusive, quando você usa, você tem a opção, se a resposta não te agrada, você fala, pô, tá errado, você diz o quê? Então, eles estão usando essa etapa como etapa teste. Mas ele tem esse diferencial de muitas aplicações em muitos setores em diferentes graus de complexidade.
desde a criança fazendo dever de casa até o executivo para ajudar a automatizar algumas etapas de processo. E aí isso gerou em um mercado de tecnologia que está cada vez mais escasso em recursos. O ChatGPT também chamou bastante atenção porque as empresas estão conseguindo aportes. Dependendo do setor, varia um pouco em valor, mas tem relatos de aporte em empresas de educação entre 1 e 10 milhões de dólares, em empresas de conteúdo, né? Seja para parte de edição de vídeo, marketing, design, mas para ajudar e automatizar alguns processos. Conseguiram captar entre 10 e 100 milhões de dólares, a depender da funcionalidade, do tamanho da empresa. Então, chamou muita atenção, porque é o caminho contrário que o mercado está seguindo em outras frentes, por causa da conjuntura, enfim, assuntos que a gente também já falou aqui. Então, o alvoroço está associado a vários blocos, né? Tem o alvoroço de aplicabilidade, de quais setores eles podem ser aplicados. Educação, saúde são os que falaram mais, mas tem uma parte forte nessa parte jurídica que você falou, na parte do financeiro, que a gente vai falar um pouco mais. Na parte de estar conseguindo atrair investimento, inclusive o aporte da Microsoft, né? Chamou a atenção de todo mundo. E na parte de ser uma novidade, o quanto ele cobre de tipos diferentes de usuário. Então, acho que realmente, apesar do mercado de tecnologia ter essa tendência de criar modismos que vêm e vão, o ChatGPT chamou a atenção por ele ser um pouco mais concreto, né, do que os outros que são um pouco mais abstratos. Mas tem aplicações, tem integrações, a gente vai ter que ver para onde isso vai. E para saber disso, vocês já sabem, é só se inscrever no canal, ativar o sininho e até o Cashless da semana que vem. Tchau, gente!